Olá pessoal! Hoje eu vou te ensinar a receita de um bolo de leite condensado que basicamente é só bateu e o bolo já está pronto. Não precisa de você utilizar nem batedeira e nem liquidificador. Vou colocar em um recipiente 3 ovos e agora eu vou bater por aproximadamente 1 minutinho. E agora eu vou adicionar meia xícara de margarina, que vocês podem utilizar manteiga. E agora é só mexer mais 2 minutinhos. E agora eu vou adicionar uma caixa de leite condensado e vou mexer por menos de 1 minuto, só até a mistura ficar bem homogênea. E por último eu vou adicionar uma xícara de farinha de trigo, juntamente com uma colher de sopa rasa de fermento. Vou peneirar e vou mexer até essa mistura ficar bem homogênea, tá? Mais ou menos aí 1 minutinho. Vocês podem ver que a receita desse bolo ela é tão fácil que com menos de 5 minutos você já bate a massa, já coloca para assar e o bolo já está pronto. Muito rápido de fazer essa receita. Então a massa ela já ficou pronta, ela ficou uma massa assim bem bonita. Então, eu já vou levar para poder assar. O meu forno ele já está pré-aquecido a 180 graus e a forma que eu estou utilizando é de 21 centímetros de diâmetro. Ela está untada com margarina e polvilhei farinha de trigo. Então, já vou levar para assar e assim que o bolo estiver assado, eu volto aqui para mostrar o resultado para vocês. E depois de 40 minutos eu acabei de retirar o bolo do forno. Olha como que ele fica bem bonito, bem macio, tá? Fica com uma cor bem bonita mesmo. E agora eu vou cortar um pedaço para vocês verem como que fica, tá? Ele fica muito macio, vale super a pena vocês testar essa receita, é muito fácil de fazer. E se você quiser colocar leite condensado, que é possível, polvilhar coco ou colocar também coco ralado também na massa, pode colocar que vai ficar uma delícia este bolo. Então, pessoal, esse é o resultado final da nossa receita de bolo de leite condensado. Se você tem leite condensado, já corra para fazer esse bolo, que é muito rápido. Se você gostou da receita, não esqueça de deixar um super like para fortalecer o canal. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, fica com Deus.